Obrigada, gente! Eu sei que faz tempo que eu não posso fazer. Total! Gente, oi! Tá vendo minha unha? Fiz hoje, ó. Gente, é o seguinte, vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. O que está acontecendo é que eu queimei meu cabelo numa live do Instagram. Se você não viu isso, eu vou botar aqui pra você ver, tá? Gente, como eu tampei... Olha aqui, olha. Olha aqui. E eu tô com a síndrome da mão, que quando o Lucas fala, minha mão fica pequena. Fala merda. Quando ele fala merda, minha mão fica pequena. Merda. Não, não, se fala qualquer coisa é merda. Oi, meu nome é Lucas. Pode falar isso. Oi, meu nome é... Meu Deus, o Lucas falou uma merda. Bicho, agora tu vai se lascar comigo, viu? Vem aqui pra ver se tu é homem. Vem aqui pra ver se tu é homem. Vem aqui se tu é homem. Ai, sai, você me cortou. Ah, tá pensando na cacete. Enfim, gente, como vocês viram aí, eu fui pro meu cabelo e agora hoje eu tô louca. Eu sou louca. Doidona. Eu sou maluca. Eu sou malucona. Eu sou maluca. Eu vou cortar meu cabelo aqui. Eu vou cortar, porque por mais que não pareça, né? Tá todo mundo perguntando como é que tá seu cabelo queimado, Sofia. Ó, ele tá mais ok. Eu cheguei a hidratar ele e tal. Ele tá mais tranquilo. Mas se você ver as pontas, ó, dá pra ver que tá uma merdinha assim? Tá meio cagadinho? E aí eu vou cortar. Esse é o vídeo de hoje. Você falou oi, bom dia? Falei, eu acho. Se eu não falei, oi, bom dia, gente. Oi, bom dia. Essa sou eu, essa sou eu. Então vamos cortar o cabelito. Então, gente, tô com uma tesoura aqui, uma faca, eu não vou mostrar muito. Eu vou tentar molar essa tesoura, porque é a única tesoura que eu tenho em casa. Essa aqui é a única tesoura que eu tenho em casa. Ó, não brinca comigo, não. Eu sou pesqueira, viu? Tu acha que isso tá ajudando alguma coisa? Não. Mas é assim, amola uma faca na outra. Na verdade, tá assim. Você vai dizer, você não tem tudo isso no caso. Pronto, acho que foi, né? Então, eu vejo as pessoas na internet, às vezes, cortando cabelo, que ninguém que corta cabelo na internet dá certo, né? Mas eles fazem assim, ó. Pega o cabelo, vai penteando o cabelo. Aí, pega o cabelo assim, ó, joga pra frente. Né, Lucas? Não é assim? Vem, ou será que é franja que corta assim? É bem na frente, assim, ó. Bem aqui na frente. Até onde eu sei. Você vai assim. Quantos dedos? 22! Eu vou cortar pouco, né? Pra não fazer tanta merda também. Mas vamos ver. Esse é o meu cabelo. E eu não vou molhar, porque eu preciso ver quanto que eu vou cortar. Se molhar, não vou eu ver o resultado. Tenho aqui minha tesoura já molada. Eu vou cortar pouquinho, Começa só com um dedinho e depois você aumenta. Um dedinho assim, ó, né? Vai, tô ansioso, por favor. Calma, vai, eu não consigo enxergar. Ó, tá reto, eu acho. Meu Deus. Pera, não. Calma. Oxi, você vai cortar assim, só um lado, é? Como assim, só um lado? Você deixou uma parte pra lá e outra pra cá. Deixa tudo junto. Lucas, não para de ficar torto, velho. Peraí. Eu vou soltar e a gente vai ver. A sonda ficou toda doida. Nossa, eu já fiquei pior. É, eu pensei que ia ficar pior. Calma. Ficou tão... Olha, gente, até que não ficou tão ruim, não. Ele tá meio torto aqui, ó. E ainda tem queimado. Olha quanto queimado aqui. Olha quanto queimado tem aqui, ó. Essa parte aqui toda lascada, isso é queimado. Divide na metade. Aí pega assim, ó. Meu Deus. Calma. Assim. Pega esse aqui. Calma, gente, não se precipitem. Aí, ó, você desce um pouquinho. Ai, não. Deu tudo errado. Meu Deus do céu. Nem você sabe o que você tá fazendo. Sei sim, sei. Eu sou esperta. Amarra aqui bem forte. Nossa, as pontas tá horrível, viu, Lucas? Já tava antes. Pronto, ó. Olha como tá. Olha essa merda. Agora ele vai resolver isso. Ele faz assim, ó, até ficar reto. Aí agora só vai cortar assim. Ai, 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 isso aqui não vai. Não vai essa miserinha. Foi. Aí agora só vai cortar o outro. Foi. Tá. O cabeleireiro até um pouco, não? Isso não? Mais ou menos. Só tá tipo meia quadradona, sabe? Nossa, tá horrível. Nossa, meu cabelo tá muito menor. Meu cabelo tá muito menor. Mas não tá tão feio, não. Mas antes tava melhor. Que elogio é esse, velho? Como é que tá de costas? Tá legal, hein? Tá bom, gente? Hein? Sem cortar mais. Não, é porque tá torto aqui ainda. Tá pontudo, sei lá. Tipo, acho que tá do tamanho certo, mas tá pontudo. Aí não sei se... Ih, caralho. Eu acho que tá de boa. Para de cortar essas pontas, vai ficar pior. É viciante! Esse é meu cabelo de modelo da Victoria's Secret. Gente, esse é meu novo cabelo, tá bom? Tá torto? Tá muito torto aqui atrás. Ah, mas o importante é que você tem saúde. É isso, galera. Beijo, hein? Vai limpar esse chão, hein, Lucas? Boa, não vou limpar nada, não. Não sei, eu acho que eu vou no salão, né? Acho melhor no salão, né? Gente, então é o seguinte, o Lucas disse que ficou torto o meu cabelo. Olha aqui, gente, esse foi o resultado do vídeo. Do cabelo. E aí, amigo, tá bonito? Não, mas antes também não tá. Véi, limpa o chão agora. Sai! Você vai estragar sua unha. Pensa um pouco nela, tá vendo? Meu filho, tá vendo como eu sou? Tá pensando o quê? Eu sou... Cabeça não estraga. Ai, porra!